Então, eu sou Stanley Inácio, profissional. Vim falar um pouco sobre a parceria aí junto com a marca Nine Clothes. Está lançando aí o meu primeiro Pro Model em Maple. A princípio são 3 desenhos, 4 tamanhos diferentes. Os shapes de qualidade mesmo, que a gente chegou aí para fortalecer aí o mercado, somar. O shape tão legal, tá todo mundo curtindo. E é isso aí, eu espero que todo mundo ande aí com os shapes aí, curta.